galera do Ato Rústico aqui de Ourinhos, animação total. Começando os preparativos aí, ó. Vamos que vamos, hein? Faltando 5 minutos para a largada. Tá. A galera se preparando para sair do ato. Pessoal que vale apenas correr, vai seguir 6 voltas constantes. Ficou claro, né, pessoal? Pessoal, podem ficar no aquecimento, que a largada vai demorar mais um pouquinho aí, tá? Já foi, já voltou, será? Amigão, minha garrafinha caiu por aqui.
basquete. Bora, irmão. Já recebeu o primeiro colocado, está chegando aí. Aí galera, achei a garrafinha que eu tinha perdido logo no começo do percurso aí. Deu bom, não tive nem prejuízo disso aí, valeu. Vamos, Liba! Vamos, Liba! Alibi! Os atletas que estão encerrando sua prova. Se deixar a minha esquerda ali. Aí, ó, prova concluída com sucesso. Salve galera do Atlon Rústico em Ourinhos, eu e meu parceiro Eli ficamos em 12º lugar, mas teve uma galera aí que não marcou tempo de algumas voltas, então por eliminação aí a gente ficou em 6º mais ou menos, não deu classificação, mas valeu a experiência, valeu galera, falou, tchau, obrigado!